Estamos no ar, ministro. Boa noite a todos. Boa noite. Ok, boa noite a todos. Bem-vindos a mais um Tecnologia com Política, diretamente do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações. Hoje, com algumas diferenças aqui, nós estamos fazendo um programa com vários lugares no Brasil. E hoje a gente vai falar de um tema extremamente importante, que é o nosso Centro Espacial de Alcântara. Como é que anda o Centro Espacial de Alcântara? Como estão as preparações? E nós temos aqui uma convidada de casa, o Carlos Moura, presidente da Agência Espacial Brasileira. A gente vai me ajudar aqui na condução também dessa conversa, mas o nosso convidado especial é o senador Roberto Rocha. O senador Roberto Rocha, ele é relator do Acordo de Salvaguardas Tecnológicas no Senado Federal, autor do projeto de lei que cria a Zona de Exportação do Maranhão, líder do PSDB no Senado, corregedor da Casa, presidente da Comissão Mista da Reforma Tributária, é formado em Administração de Empresas pela Universidade Federal do Maranhão. Aos 26 anos, foi eleito deputado estadual, destacando-se como líder do seu partido na Assembleia Legislativa. Foi deputado federal por 3 mandatos, iniciou o seu mandato como senador da República em 2015, é filho de Luiz Rocha, ex-governador do estado do Maranhão, participa da Frente Parlamentar para a Modernização do Centro de Lançamento de Alcântara do estado do Maranhão, é membro titular da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania do Senado Federal. E é um parceiro muito grande para realizar esse sonho do Brasil, que é ter esse centro espacial de Alcântara operacional. Algo aí de tantos anos, tantas décadas. O Moura está aí com a gente, o presidente da Agência Espacial. Ele viveu muitos anos também em Alcântara. Aliás, ele até... Você é cidadão de Alcântara, Moura? Olha, oficialmente ainda não, mas no coração já sou há muito tempo. Muito bom. É gostoso ver a dedicação que a Agência Espacial, conduzida muito bem pelo Moura, tem com relação a esse projeto e todo. E não é aquela questão só técnica, é a questão do amor pelo que faz também, porque a gente sabe de todas as dificuldades que existem na região e de quanto uma base dessa pode mudar. Senador, gostaria de pedir para o senhor, agora eu já tenha lido aqui o currículo, de certa forma, mas é nada como ouvir da própria pessoa, eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre a sua vida, como é que o senhor ingressou na carreira política ou nas atividades políticas, como que surgiu essa vocação e que o senhor executa tão bem aí na defesa do estado do Maranhão. Muito bem. Ministro, boa noite também ao nosso Carlos, cidadão maranhense, alcantarense, sem dúvida. Eu confesso que já temos assim um pouco de estrada rodada. Já fui deputado estadual, bem novo, fui deputado federal 3 mandatos, já fui o último colocado, já fui o primeiro colocado, e atualmente, como senador, tenho procurado representar o meu estado, trabalhar pelo meu país, e claro, o meu Brasil em primeiro lugar é o Maranhão, que eu conheço muito bem, que eu, desde garoto, desde criança, caminhando com meu pai na política, que foi, meu pai foi vereador, foi prefeito, foi deputado estadual 2 vezes, foi deputado federal 2 vezes, foi governador do Maranhão. Então, a gente já tem uma possibilidade de ter um olhar mais holístico, um olhar mais de 360 graus da política. A gente já conhece um pouco os caminhos e os atalhos. Não é fácil operar política em nenhum lugar, especialmente no Nordeste, muito particularmente no Maranhão, porque é um estado muito grande e que tem, por um lado,
muitas riquezas naturais, portanto é um estado rico, mas que concentra a maior quantidade de brasileiros pobres, e que é muito triste isso, é uma contradição muito grande. Isso porque, ao longo de décadas, o Maranhão se acostumou a fazer a exploração política da pobreza, e nós queremos fazer a exploração econômica da riqueza, porque, como disse, o Maranhão não é um estado pobre, o Maranhão é empobrecido, é verdade, ele é muito rico. Qual o lugar do mundo que tem um presente de Deus que nunca foi desembrulhado e que só agora, no governo do presidente Bolsonaro, com o ministro Marcos Pontes, com o nosso presidente da agência, nós estamos agora desembrulhando? Nós temos dois ativos extremamente importantes para o mundo. Um, o lugar mais alto, que é a melhor porta, a melhor janela para os ares, Alcântara. Em frente, a Ilha de São Luís tem o lugar mais fundo, que é a melhor porta para os mares. Isso é um presente de Deus, e que nunca foi desembrulhado. Nós agora estamos desembrulhando. Estamos já desembrulhando a base de Alcântara, esse ativo que é infinito, é preciso dizer isso. Por quê? Nós temos outros recursos naturais, outros ativos econômicos. O minério, por exemplo, que sai por São Luís. O minério um dia vai acabar. A estimativa é daqui a 30 anos. Vai ficar um buraco. O ouro, o petróleo, o gás, eles são finitos. Por isso que permite fazer royalties, cobrar royalties. Já a altura de Alcântara e a fundura do complexo portuário do Itaqui, que tem o maior, melhor calado do Brasil, é infinito, nunca vai acabar. Então, qualquer empresa do mundo tem interesse de investir naquele ativo que é infinito, que não tem data para acabar. Então, você tem em São Luís uma possibilidade imensa, porque nós estamos, São Luís, no meio da Alca, área de livre comércio das Américas, bem no meio da Alca, localizado perto de todos os mercados econômicos principais dos Estados Unidos, da Europa e do mercado asiático, pelo canal do Panamá. Ora, coloque em cima da mesa, por favor. Então, São Luís tem condição de ser o maior entreposto das Américas, porque nós temos fator de produção, terra, capital e trabalho. Aprendemos dos bancos escolares. E o que é que nós temos? Nós temos terra e trabalho, mão de obra, mas não temos capital. Esse é um problema do Maranhão, do Nordeste e do Brasil. Por essa razão é que a gente tem que melhorar o ambiente de negócio para atrair investimentos privados, para que as pessoas possam ter confiança no Brasil, é necessário a gente estabelecer regras claras. Por que, por exemplo, que as pessoas têm interesse em investir no pré-sal? Bilhões de reais. Porque tem regras, tem agência reguladora, etc, etc, etc. Por que que não tinha? Não tinha interesse em investir no saneamento básico. O poder concedente é o município, pela Constituição. Quem opera, normalmente, é o Estado, através de uma companhia estadual, via de regra falidas. E quem paga a conta é a União. Como é que o dinheiro privado vai entrar numa confusão dessa que ninguém sabe onde é que começa um e termina o outro? Aí nós agora aprovamos um novo marco legal do saneamento básico. Olha o que nós estamos falando, Marcos. Básico. Nem isso tinha no Brasil. Saneamento básico é água, esgoto, lixo e macrodrenagem. Macrodrenagem. Então, veja, além do novo marco legal do saneamento, nós estamos muito empenhados, eu disse isso recentemente ao presidente Bolsonaro, nós temos três coisas,
três pautas indispensáveis ao nosso desenvolvimento mais acelerado. Entre outras, claro, mas eu consigo, no meu radar, identificar as três principais. Uma, reforma tributária. Nós temos um pandemônio tributário. Se a gente for botar todas as regras tributárias em um livro, ele vai pesar o mesmo peso de dois hipopótamos. Hipopótamo que pesa de 1.500 a 1.800 quilos. Dois hipopótamos. Ou seja, é verdadeiramente um absurdo que a gente tem no sistema tributário brasileiro, que penaliza só os mais pobres. Penaliza os mais pobres. Por exemplo, avião, jatinho, helicóptero, iate não paga IPVA, mas moto do trabalhador paga. No Maranhão tomam muitas motos o governador porque não paga IPVA. Carro para trabalhar paga também. Nós queremos que todos paguem. Nós, por exemplo, ministro, nós que temos condições, graças a Deus, a gente tem uma despesa na escola ou no médico, a gente pega a nota e depois desconta no imposto de renda. Mas o pobre não tem nem acesso à saúde, nem à educação. Não pode, está tudo errado. É necessário, portanto, criar fazer a reforma tributária acontecer ainda neste ano para melhorar o ambiente de negócio. Além dela, o marco legal do saneamento. Além dos dois, o novo marco legal das ZPEs, Zona de Processamento de Exportação, que eu, no Maranhão, tenho um projeto há muito tempo que eu carrego, que é a ZEMA. Zona de Exportação do Maranhão é uma ZPE. Uma ZPE moderna. Uma ZPE tecnológica. É desse século. A lei que trata de ZPE no Brasil, ela é muito antiga. Ela não funciona. Tanto que não funciona que só tem uma ZPE no Brasil, que é em Fortaleza. Ora, nós temos a possibilidade de, esse ano, ter aprovado também o novo marco legal das ZPEs. Isso para Alcântara, para a base de Alcântara, é fantástico a ZEMA. Por quê? Porque a gente está estendendo para a base de Alcântara, não é para o município todo de Alcântara, por conta do problema da questão aduaneira, né? As barreiras, São Luís, a ilha, tem barreiras naturais, água para todo lado. Mas a gente estende para a base de Alcântara, exclusivamente para a indústria aeroespacial, os benefícios econômicos da ZEMA. Os americanos ficaram eufóricos com isso. Os americanos ficaram muito interessados. Eu tive a oportunidade de dizer isso lá nos Estados Unidos também. E eu tenho dito isso muitas vezes. Só nesses últimos 3 meses, eu fiz 2 lives com o embaixador dos Estados Unidos. Embaixador dos Estados Unidos do Brasil. Amanhã, quinta-feira, né? Amanhã nós vamos almoçar. Ele me convidou para almoçar na casa dele, do embaixador americano. Qual é o interesse dele? É base de Alcântara e ZEMA, Zona de Exportação do Maranhão. Ou seja, é de fato um presente de Deus. E que nós estamos fazendo parte dessa história, junto com vocês, junto com o ministro, a equipe do ministro, para desembrulhar esse presente e fazer com que ele gere oportunidade para os maranhenses também. Os maranhenses têm que ser sócio da sua própria riqueza. 1 quilo de satélite, ele varia entre 30 e 50 mil dólares. Quanto é 1 quilo de minério que sai em São Luís? 0,002 centavo de dólar. Não agrega. Você, do jeito que tira da terra tanto o minério quanto a soja, você vende para China e países outros. O que é isso? Robin Hood às avessas. É o mais pobre mandando renda e emprego para os mais ricos. Não pode continuar. ZPE é uma válvula de retenção, um mecanismo que vai fazer com que agregue valor no Brasil, gerar cadeia produtiva no Brasil. Eu fico feliz, ministro, de poder participar dessa história, o seu, que é um astronauta que nos orgulha muito. E você é um homem muito sensível e teve muita habilidade
para poder conduzir esse processo no Congresso, na Câmara e no Senado. E na Câmara, infelizmente, demorou muito, podia ter sido muito mais rápido, mas a questão ideológica atrapalhou. No Senado, não. Chegou no Senado, em uma semana, com Roberto Rocha relator, ele foi aprovado. É, foi. Olha, vamos chegar lá, vamos passar por umas partes aqui. Deixa eu começar lá atrás. Eu quero aproveitar o conhecimento do Moura sobre toda a história da base, né, do centro de lançamento de Alcântara. E, Moura, dá uma retrospectiva, né, que a gente às vezes fala, olha, a base está lá instalada já há 30 anos. Eu sei que você conhece todos os detalhes dessa história, mas faz uma retrospectiva dos acontecimentos ao longo dessa história. E por que é tão importante esse momento? O que eu vejo agora é uma convergência perfeita, né? Bom, primeiro, nós temos um presidente da Agência Espacial que conhece tudo a respeito de Alcântara, tem um interesse de coração de fazer funcionar esse centro. Nós temos o senador Roberto Rocha. Nós temos, bom, eu mesmo, ministro, quando que teve a oportunidade de ter um ministro que também era astronauta, ou seja, é do setor, né, para se interessar, né, focar, né, realmente nesse projeto. Então, acho que as coisas estão acontecendo de uma forma convergente, né, muito interessante. Eu queria pedir para o Moura, então, Moura, faz uma retrospectiva aí da história do centro de lançamento de Alcântara. Bom, ministro, muito obrigado pela oportunidade, senador também. Quando a gente começa a falar de coisa que gosta, a gente não para mais, né? Mas vamos lá, fazer um retrospecto assim, um pouquinho mais amplo. O pessoal mais antigo, né, que já está com a barba branca e tal, deve se lembrar que a gente assistiu à Copa do Mundo de 70 pela televisão, foi a primeira vez, antigamente era só pelo rádio. Então, foi a primeira vez que a gente teve realmente, assim, viu de perto o benefício do que é um satélite de comunicações trazendo imagens, né, que estavam acontecendo lá no México, imagens coloridas e tal. Isso foi uma revolução. Data dessa época, o Brasil realmente já arranhando algumas coisas na área espacial, então tendo satélite de telecomunicações, começamos a fazer ligação por DDD, muita novidade aconteceu naquela época. E bem vizinho aqui da gente, na Guiana Francesa, foi a época também que os franceses estavam instalando o que hoje eles chamam do Espaço Porto Europeu, né? O Centro Espacial Guianês, mais conhecido como o Centro de Kourou, porque a cidade chama Kourou. Os franceses saíram de lá da França, né, de praticamente quase 10 mil quilômetros de distância, e vieram aqui na selva amazônica, num povoado que tinha cerca de 500 pessoas, 500 famílias, vieram instalar um centro de lançamento aqui. E por que que eles vieram por aqui, né? Não é porque eles só gostavam de passear na selva amazônica, não. É porque realmente eles vislumbraram que, como país, né, e seria importante para a França e depois importante para toda a Europa, ter a capacidade de acessar ao espaço. E a gente não vai só ao espaço porque é bacana, né, não é porque é lúdico, mas porque realmente naquela época ficou claro que eles precisavam de telecomunicações, e depois veio toda uma série de outras aplicações, observação da Terra, observação dos mares, segurança de fronteiras, ou seja, o leque de aplicações é muito vasto. Então, o Brasil observando aquilo, e como nós tínhamos já uma cooperação em andamento com a NASA e também com os franceses, nós vimos que as mesmas vantagens que os europeus viram ali na Guiana Francesa, nós tínhamos, mas só que nós tínhamos muito mais, porque nós temos a nossa costa nordeste, condições muito favoráveis, temos lá perto de Natal, em Parnamirim, o nosso centro pioneiro da Barreira do Inferno, mas nós temos aí na região de Alcântara uma condição favorável, geográfica muito favorável, e com uma vantagem excepcional que os outros não têm. Praticamente ali do lado de Alcântara, né, só separado pela Baía de São Marcos, temos uma cidade do porte da cidade de São Luís, rica em cultura, rica em universidades, na parte industrial, rica no turismo, rica na gastronomia, ou seja, um lugar privilegiadíssimo. Nós temos tanto as condições favoráveis para um espaço porto, como também um grande centro urbano com todas as facilidades que ele tem, inclusive no aspecto logístico, como o senador Roberto Rocha bem lembrou, né, um dos melhores portos do mundo aí na região de Itaqui.
Então, vem dessa época que se escolheu a região da Península de Alcântara como um centro muito favorável para ter, né, um espaço-porto brasileiro em condições até melhores do que os nossos vizinhos franceses. É, foi definida uma área, essa área foi reservada, foi desapropriada, uma área bem grande, são cerca de 62 mil hectares, mas dessa área apenas um terço estava reservado para implantação do programa espacial. Nós tínhamos já algumas coisas que eram voltadas só para o programa espacial brasileiro, que vinha em curso, mas tínhamos outras já prevendo que, como é tão atrativo Alcântara, outros países poderiam também se interessar em operar aqui. Para vocês terem uma ideia, havia uma zona mais ao norte estabelecida como área para pouso de ônibus espaciais, que era uma tecnologia que estava se desenvolvendo naquela época. O Brasil investiu bem naquela época, foi feito todo um trabalho muito delicado com uma comissão chamada Comissão de Relocação, que contou com apoio religioso, apoio médico, apoio de dentistas, de advogados, de assistentes sociais, até veterinários para ajudar os comunitários a melhor tratar os seus animais, uma equipe também de técnicos agrícolas que os ajudaram na parte de como melhorar a produção, como introduzir novas culturas, a melhorar a qualidade alimentar. Então, ali foi feito um projeto imaginando que todos ganhariam. Não era apenas o empreendimento tecnológico, espacial, mas também era crescer juntos, fazer com que toda a comunidade alcantarense crescesse junto. Vamos lembrar, talvez muitos não saibam, que em 80, Alcântara não tinha uma rede de distribuição de água, não tinha serviço de energia elétrica, só tinha um aparelho telefônico na cidade. Então, assim, a precariedade em Alcântara era muito grande. E uma série desses benefícios foram aportados naquela época porque um espaço-porto é meio como um aeroporto, né, senador? Quando se constrói um aeroporto, normalmente ele é numa região remota, não tem nada por ali, mas aquilo acaba se tornando num polo de atração, acaba às vezes virando uma verdadeira cidade próxima do aeroporto. Então, a concepção lá dos anos 80 era essa daí: evitar que as pessoas fossem expulsas da região, mas que elas ficassem ali e elas crescessem juntas, com educação, com saúde, melhores condições sanitárias. Infelizmente, o projeto não avançou no ritmo que poderia, mas hoje o cavalo selado está passando de novo, né? Nós temos sempre repetido que os sistemas espaciais, graças à miniaturização, toda essa evolução tecnológica que nós temos, hoje a gente pode fazer, por exemplo, com um satélite de 1 quilo, muito mais do que os nossos pioneiros satélites lá que pesavam 115 quilos faziam. Então, assim, vejam, a gente diminui de 100 vezes, né? Às vezes a massa que se precisa mandar para o espaço. Então, com essa facilidade hoje de poder, com satélites pequenos, ter acesso ao espaço, nós acreditamos que Alcântara tem sim a capacidade de hoje, com as instalações que tem, fazer lançamentos de, a gente chama, satélites muito pequenos, nanosatélites. Nós temos como lançar, a gente vê aqui a imagem da área do setor de preparação e lançamento, com a plataforma, conhecida antigamente como plataforma do VLS, né? Essa instalação permite que você lance veículos de até cerca aí de 50 toneladas, o que já está assim muito suficiente para mandar para o espaço uma série de satélites, do que a gente chama categoria de nanosatélites, satélites aí com menos de 100 quilos. E esse é um nicho muito importante, ele está crescendo bastante, satélites dessa categoria em órbitas baixas, diversas constelações de satélites têm sido concebidas, e é um nicho preferencial que nós acreditamos Alcântara pode explorar. Nós temos certeza que essa região tem essa facilidade, que é um nicho de mercado que está crescendo muito no mundo todo, e são poucos os sítios que têm disponibilidade, tem vaga, né, que o calendário está aberto, e não tem sítio com essa característica geográfica de Alcântara. Então, muito resumido essa história de Alcântara, e é por isso que a gente acredita que o cavalo selado está passando de novo, e agora, com essa convergência de interesses, com esse entendimento da comunidade maranhense, tanto do legislativo quanto do executivo, com essa parceria com os outros países que querem crescer conosco, nós podemos realmente transformar Alcântara no melhor espaço-porto do mundo. Você vê, né, é um centro que está instalado há algumas décadas, né, veio se desenvolvendo, mas ainda tem um passo grande a ser dado,
que é justamente essa transformação no centro comercial. E para que isso fosse possível, então havia uma necessidade muito grande do acordo de salvaguardas tecnológicas assinado com os Estados Unidos. Eu lembro que teve uma primeira tentativa lá há 20 anos, que não progrediu, e eu acompanhei aquilo lá e fiquei muito frustrado quando aquilo não progrediu, porque eu sabia que aquilo era essencial para o crescimento do centro. E depois, no ano passado, nós colocamos esse plano em execução, de forma a realmente desenvolver o centro. Então, foi feito um trabalho muito grande entre a Agência Espacial, o Comando da Aeronáutica, o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, os parlamentares, aqueles que nos apoiam, e isso resultou em um projeto que eu costumo falar que tem três fases, só para lembrar aqui. Primeira fase era a assinatura e a aprovação do Acordo de Salvaguardas Tecnológicas no Congresso. Então, assinatura nos Estados Unidos e a aprovação no Congresso, desse Acordo de Salvaguardas Tecnológicas. Na segunda fase, isso em 2019, na segunda fase, uns planos de negócio, de como vai funcionar o centro, como vai funcionar o arredor do centro. Isso é um trabalho de muitas mãos a ser feito. Infelizmente, esse ano, com a pandemia, deu uma balançada um pouco nos planos, mas isso não impediu que nós tivemos continuidade nesse processo. Eu vou até pedir aí para o Moura mais tarde para explicar um pouquinho como é que está esse processo. E para o ano que vem, a ideia é a gente já comece a colocar em execução esse plano, uma vez que seja aprovado, conversado, com todos os lados, todos os participantes, os stakeholders, como a gente costuma dizer, que vai desde a Agência Espacial, o Comando Aeronáutica, outros ministérios que vão participar também, sem dúvida nenhuma, mas também as comunidades locais, todo o governo local. Então, isso é importante, ter esse trabalho em conjunto, porque esse centro é um centro que, ele é bom para o país, sem dúvida nenhuma, ele é bom para o Estado e ele é bom para aquela região. Então, eu conheci a região, aliás, me falaram uma coisa interessante quando a gente foi lá, até o senador Roberto Rocha estava junto, me falaram assim, pô, nunca nenhum ministro tinha vindo aqui conversar com as comunidades aqui. Mas eu gosto de fazer isso, justamente para conhecer as pessoas. Por trás de todo projeto, tem a parte mais importante, que são as pessoas. Então, é importante, sei lá, conhecer, ver como é que eles vivem, o que é necessário. E a gente vê que um centro desse pode mudar, e muito, a vida de todas as pessoas por ali. E tem muitas oportunidades, tem muitas oportunidades aqui pela frente. Eu queria pedir para o senador falar um pouquinho a respeito do arranjo das comunidades, como que elas estão ali naquela região, e também como que foi feito o acordo de salvaguardas tecnológicas. Eu lembro que no começo havia muita coisa errada a respeito dele, o pessoal falava muita coisa sem saber, e eu vi todo tipo de ideia ruim, como se o Brasil estivesse vendendo Alcântara, estivesse alugando Alcântara, estivesse passando uma base militar para os Estados Unidos ou coisas assim. Então, deixa eu resumir aqui rapidamente, para quem não conhece o Acordo de Salvaguardas, eu vou deixar o senador falar aqui a respeito disso. O Acordo de Salvaguardas é muito simples, é um acordo entre os Estados Unidos e o Brasil, em que os Estados Unidos permitem que o Brasil lance foguetes e satélites de quaisquer países que contenham algum componente comercial, de alguma empresa comercial americana, desde que o Brasil se comprometa a proteger essa tecnologia para não ser roubada, não ser copiada e assim por diante. É só isso. Então, em resumo, o centro do acordo é isso. Então, não existe um risco à soberania, não existe um risco ao controle da base, ou coisa assim. Mas eu queria que o senador, que conhece tão bem a região, as pessoas daquela região, falasse um pouquinho a respeito da comunidade no entorno e a importância e como foi feito, o acordo de salvaguardas, como que ele passou lá pelo Congresso, para descrever um pouco para o pessoal sentir como foi feito esse processo. A primeira fase, como você falou, que foi a aprovação no Congresso Nacional. Acordo é bilateral.
Nos Estados Unidos não precisa passar pelo Congresso. Já no Brasil precisa. Há 20 anos atrás, teve um acordo com os Estados Unidos. De fato, naquele ano, teria, o presidente era o Fernando Henrique aqui no Brasil e o Bill Clinton nos Estados Unidos. Mas havia muita crítica em relação à soberania do próprio Brasil. Tanto que o Congresso rejeitou. Foi feito um acordo com a Ucrânia. Rendeu um prejuízo de bilhões e um tempo perdido extraordinário. O curioso é que aqueles que eram contra o acordo de salvaguarda Brasil-Estados Unidos para viabilizar a base de Alcântara, eles não foram contra o acordo com a Ucrânia. Ou seja, há um preconceito assim com relação aos Estados Unidos. E eu quero dizer, além do que o ministro disse, de que não é o Brasil que autoriza os Estados Unidos a lançar satélite e foguete, não. É até o contrário. São os Estados Unidos que autorizam o Brasil a lançar satélites e foguetes com tecnologia americana. Ou seja, 80% dos satélites do mundo, eles utilizam alguma parte americana, seja um chip, seja um parafuso. Mas isso tudo é muito caro. Os Estados Unidos gastam quase 50 bilhões de dólares por ano com tecnologia, com ciência e tecnologia da indústria aeroespacial. Isso é muito natural, você proteger a tecnologia, porque há muito roubo de tecnologia nessa área. Por exemplo, tem uma corrida de Fórmula 1. Aí vai ser aqui no Brasil, Interlagos, a corrida de Fórmula 1. Aí vem, é no Brasil. Ocorre que o box da Ferrari, ou da McLaren, ou de qualquer uma daquelas empresas, durante o período da corrida, ninguém entra. Ele é um espaço, porque tem muita tecnologia embarcada nos carros de Fórmula 1. E podem ter, alguém interessado de roubar. Imagina vocês a tecnologia aeroespacial. Então, o que que os americanos pediram é que autoriza o Brasil a lançar sem problema. Aí no começo disseram que era para poder lançar míssil em cima da Venezuela. Imagina você, uma premissa do acordo de salvaguarda é para fins pacíficos. Ou seja, não é militar. Aí, quem é que vai fazer uso da base? São empresas privadas, inclusive, principalmente. Isso vai gerar uma movimentação na economia de bilhões de dólares. Nós estamos falando de trazer a NASA para o Maranhão. Como é que alguém em sã consciência pode ter atrapalhado tanto? Como é que. Quanto é a renda per capita de Kourou? Kourou fica em cima de Alcântara, na Guiana Francesa. Foi lá que recentemente o Brasil pagou o aluguel da base de Kourou, que é francesa, para lançar seu satélite, o SGDC. Pagou 125 milhões de dólares. É caro. Então, Alcântara é muito melhor. Talvez vocês comecem a entender o xilique na época do presidente da França com o Brasil. Então, veja, a Kourou tem uma renda per capita, coincidentemente, do tamanho de Alcântara, ou seja, a população, 23 mil habitantes. A renda per capita de Kourou é 16.800 euros. E qual é a população mais pobre do Brasil, que eu falei há pouco? Infelizmente, é a do Maranhão. E dentro do Maranhão, qual é a região mais pobre do estado? É a Baixada Maranhense, exatamente onde fica Alcântara. Como é que alguém pode ser contra esses investimentos bilionários? Tudo bem, eu não sou juiz da consciência alheia. A gente tem que respeitar todas as opiniões. Mas se você é contra isso, é a favor de quê, então? Tinha outra, ó, tinha uma alternativa? Não. É igual a história do saneamento. Tá, tudo bem, você é contra. Mas você é a favor de quê? Então você é a favor do povo continuar morando na lama. Você é a favor do povo continuar morando do jeito que mora em Alcântara. Ministro, Alcântara, ele é um município maior do que a Ilha de São Luís. A Ilha de São Luís é maior do que Hong Kong. É o dobro do tamanho de Singapura. Hong Kong e Singapura disputam o primeiro lugar do IDH no mundo. Por conta de quê? Por conta da renda, por conta da economia que cresceu. Então, Alcântara tem 1.470 quilômetros quadrados,
maior, repito, do que a ilha de São Luís. O que não pode ter problema em Alcântara é fundiário. Não pode ter. Então, a gente disse tudo isso. Eu até propus ao ministro na época, ministro, vamos arrumar dois aviões da FAB e botar esses malucos aí dentro do avião para eles conhecerem o que é Corru. Vem aqui pertinho, não precisa ir na Flórida, não. Cabo Canaveral, não. Vamos colocá-los para... Foi lá. Eu até não fui nesse dia. Porque eu já sei, eu já estou convencido. Aí, fiquei aqui em Brasília, foram lá. Mesmo assim, continuaram contra. Por quê? Contra porque é uma proposta do governo Bolsonaro. Vem cá, daqui a pouco o Bolsonaro sai, gente. Eu saio, o ministro sai. Saiu a Dilma, saiu Michel Temer. Isso é uma política de Estado. Isso não é de governo. Que é isso? A gente precisa entender que tem vida além desse extremismo de um lado e do outro. Nós temos que compreender a importância dessa política pública. E é assim que eu faço questão de esclarecer a todos. Nós, ministro, fazemos política, a nossa base, a matriz, é lá no sul do Maranhão. Meu pai foi prefeito, meu irmão foi prefeito de Balsas. Alcântara é exatamente no norte. Não tinha tradição política. Eu nunca tinha ido numa comunidade de Alcântara na minha vida. Nunca tinha ido lá prometer nada, nem pedir nada. Mas para poder a gente viabilizar a base, é importante ser dito. Nós tínhamos que encontrar uma maneira de executar aqueles TACs, termos de ajuste de conduta, que eram feitos e não cumpridos. Ora, se você faz um termo de ajuste de conduta para fazer, por exemplo, um poço artesiano, quem é que vai executar? É o executivo, não é o legislativo, não é o Ministério Público. O executivo federal, Ministério de Ciência e Tecnologia, não executa a obra. Ministério da Aeronáutica, não executa. Então tinha que fazer o quê necessariamente? Convênio. Convênio com o governo do Estado ou com o governo municipal. Ambos do PCdoB. Ambos comunistas. Então nós, quando assumimos o mandato de senador, o que, que a gente fez? A gente criou as condições aprovando uma lei. Não é fácil aprovar lei. 81 senadores, 513 deputados, mais o presidente da República para sancionar. Estendendo a área da Codevasf, que é uma companhia de desenvolvimento, para Alcântara. E aí, em razão disso, e unicamente em razão disso, nós levamos trator para as comunidades, levamos centenas de caixa d'água, cisternas, porque Alcântara é na beira do mar, muitas vezes a água do poço é salobra. Aí a gente levou cisternas, o ministro foi comigo lá ver uma numa casa, inclusive. Nós levamos barco, nós levamos motor, kit de irrigação, levamos muita, muita coisa. Agora mesmo eu mandei deixar, ministro, mais um trator. Eu nem fui. Tinha 5 meses que eu não ia ao Maranhão, por causa da pandemia. Mandei entregar. Ora, então, eu sei que estou fazendo o bem. Nós estamos fazendo o bem. E... repito, quer dizer, na hora que a base estiver sendo operada, vão ter muitas indústrias em Alcântara, vão ter muitos empregos em Alcântara. A pessoa vai poder bater no peito e dizer, eu sou funcionário da SpaceX, que é daquele bilionário americano. Isso gera prosperidade, gera independência. Mas tem gente que não quer isso, tem gente que quer que a população fique dependendo, raciocinando com a barriga, para poder ter lá na mão, no pires. É lamentável. Não querem cuidar das pessoas, querem controlar as pessoas. E como é que você liberta um cidadão? Produção e conhecimento. Produção só se tem em escala, com logística, com infraestrutura. O Maranhão é rico, mas não tem a riqueza dividida pela população. Por isso que tem a pior renda per capita do Brasil, o Maranhão. Agora. Vou aproveitar esse ponto. Deixa eu aproveitar esse ponto aí um pouquinho, que eu tô, isso é uma coisa que realmente está aqui na minha cabeça, porque esse ano, né, o ano da gente fazer o plano de negócios, né, eu queria aproveitar para falar um pouco disso. Mas antes eu gostaria de agradecer a todos os nossos internautas aqui que estão acompanhando aí, também o blog, né, blog do Neto Weber,
né? Cândido Mendes e Godofredo Viana, blog do Valnei Batista, do Lago da Pedra, portal Codó Notícias, do Codó, né? Blog do Ricardo Santos de São Luís, blog do Luiz Cardoso de São Luís, e as TVs, né? TV da Cidade Record, Canal 5, Caxias, TV Cidade Viana e Rádio Maracu FM, né, em Viana também, TV Maracu, Canal 9 e Rádio Maracu AM 630, também de Viana, a TV Cidade Bacabal, Canal 7, Israel Braga, Bacabal, TV Açucena de Balsas, TV Capital de Balsas, né? Agradecer aí o pessoal participando com a gente, acompanhando. Eu queria pegar esse gancho do senador, que é o seguinte: uma vez aprovado o acordo de salvaguardas, né? Eu queria aproveitar o momento também, agradecer o Congresso, né, pelo trabalho que fez conosco e o entendimento que teve, né, nós conseguimos essa aprovação, que foi extremamente importante, uma coisa de 20 anos, né, que agora no governo Jair Bolsonaro a gente conseguiu destravar essa situação. Mas não acaba por aí, né? Agora esse ano tem toda a parte de planos. Eu queria pedir para o Moura falar um pouquinho sobre isso. A gente acabou de mandar também um decreto, né, do CDI, CEA. Fala um pouquinho sobre isso, como que é esse trabalho todo. O pessoal vê que eu falei agora pouco, apesar da pandemia, não está parado, está tudo acontecendo. Então, fala um pouquinho sobre o CDI, para que serve o CDI, o que ele vai fazer, né, porque depois a gente vai falar na terceira fase, que é aproveitar as condições todas. E só uma outra coisinha que enquanto o senador falava, realmente, gente, todos nós passamos, né? Ninguém é permanente em qualquer posição, né? Agora, as pessoas que estão lá, o centro, isso tem que ser continuado, isso tem que ser continuado. Eu lembro que naquela visita com o senador, o Moura estava lá também, que eu fui visitar uma das casas, né, dos moradores ali da região, e tinha uma menininha, né, que ela olhou para mim, estava meio é meio tímida no começo para falar comigo, se escondendo atrás da mãe, assim. Aí, pois ela veio, foi tendo confiança mais. Eu perguntei: escuta, o que você quer ser quando crescer? Aí ela falou: eu quero ser dentista, né? Aí você vê, para que isso funcione, depende da gente preparar essa infraestrutura, esse ambiente todo. E se não, se nada for feito, eles vão continuar naquela mesma situação. A situação tende a ficar a mesma, muitas vezes piorar. A probabilidade de melhorar é muito baixa, né, por todo o histórico anterior. Então, a oportunidade do centro, a oportunidade de ter novos empregos, novas empresas locais, né, e ter escolas, etc., que a gente vai falar daqui a pouquinho, isso muda a realidade das pessoas. Então, cada vez que eu vejo isso aí, cada vez que eu ouço isso, eu lembro daquela menininha, né, que funciona para mim assim, mas como uma diretriz, né? Por que que a gente está fazendo isso? A gente está fazendo isso por causa dessas crianças, né? Pensando em toda a comunidade, mas essas crianças terem um sucesso na vida. Moura, fala um pouquinho aí sobre o CDI, né? E como é que estão os procedimentos desse ano. Está travado seu microfone. Agora sim. Como eu falei, lá nos anos 80, criou-se toda aquela expectativa, o que vai acontecer com as pessoas ou não. Então, criou-se uma comissão de relocação que estudou toda a demanda, o que precisava fazer para as pessoas terem reais condições de vida mais digna, mais saudável. Por exemplo, quem não conhece Alcântara, mas que já viu fotos antigas, vai se lembrar que praticamente na cidade, só era coberta com telha de barro as construções mais antigas. As construções mais recentes eram casas de taipa cobertas de pindoba, né? E que tinha que ser renovado ali a cada ano, a cada 2 anos. Então, aos poucos, as pessoas queriam realmente melhorar as suas condições de habitação, queria ter água, queria ter energia e tal. E foi feito, então, um acordo na época, né? Tem atas assinadas. Houve ministros que foram para uma reunião lá na capela do Núcleo, ministro da Reforma Agrária, Paulo Brossard, que era ministro da Justiça, comandante da Aeronáutica na época. Então, essas pessoas foram lá e firmaram um compromisso do que poderia ser feito para melhorar as condições, né?
grande parte do que foi acordado já foi cumprido, outras coisas ainda que são dizem respeito a questões fundiárias ainda estão para ser acertadas, mas ficou claro que aquele arranjo em que a aeronáutica ia construir, ia entregar as construções, as melhorias das pessoas, não era o melhor modelo. É como o senador falou, a vocação da aeronáutica é uma, do Ministério da Ciência e Tecnologia é outra. O que nós precisamos fazer agora em Alcântara, para que essas melhorias venham e sejam efetivas, é implantar as políticas públicas que já existem, é de educação, é de saúde, de transportes, e para cada uma dessas políticas existem agentes públicos já definidos, é o Ministério da Infraestrutura, do Desenvolvimento Regional, da Saúde. Então, como foi bem salientado pelo ministro Pontes, nessa segunda fase o que a gente precisa ver é o seguinte: o que tem que ser feito para que Alcântara tenha realmente condições de prosperar física e intelectualmente, socialmente. Precisa de melhorias urbanas, precisa de escolas, precisa de saúde, precisa do quê? Né? Então, nós estamos trabalhando, nós formatamos uma proposta que é de um programa de desenvolvimento integrado para Alcântara. Integrado exatamente por causa disso, ele vai levar para Alcântara essas diversas políticas públicas. Foi criada, então, a proposta de uma comissão interministerial para cuidar disso. Essa proposta já foi lá para a Casa Civil, para a Secretaria de Assuntos Jurídicos, e ela deve ser encaminhada ao Presidente da República em breve para ser aprovado o decreto formalizando. Mas nós não estamos de braços cruzados esperando isso, não. Nós já iniciamos os trabalhos, principalmente com o Ministério da Infraestrutura. O Ministério da Infraestrutura, via Secretaria de Aviação Civil, já está investindo 70 milhões de reais para transformar o aeroporto, era um aeródromo militar, tem Alcântara, num aeroporto civil e militar. Diga-se de passagem, né, senador? Tem uma pista maior que a de São Luís, então é uma pista de 2.400 metros. As melhorias incluem, inclusive, a possível expansão dessa pista, então vai ficar um aeroporto realmente caprichadíssimo. Já estamos trabalhando com o Ministério da Infraestrutura na questão dos flutuantes para melhorar as condições de travessia da Baía de São Marcos, para ficar o mais independente possível das questões de maré. Vamos ver também as questões de acesso rodoviário, melhorias que podem ser feitas, a questão da chegada de cargas de grande volume em Alcântara. Então, já uma abordagem na questão de logística de transporte. Mas outros ministérios terão que ser envolvidos. Desenvolvimento urbano, certamente, porque, como o senador falou, um empreendimento desse porte, ele vai acarretar a necessidade de ter, tipo, uma zona industrial, onde as empresas podem se instalar. Vamos lembrar que Alcântara, o sítio histórico de Alcântara, ele é tombado, então não se pode construir em qualquer lugar em Alcântara, tem que reservar uma área para isso. Nós temos ações que dependem do Ministério da Educação, do Ministério da Saúde, outras que envolvem o Ministério a parte de turismo. Então, existe um conjunto muito grande de coisas que envolvem a parte federal e depois também nas instâncias estaduais e municipais nós teremos também que arregaçar as mangas, dar as mãos e trabalhar em conjunto. Então, a gente espera que nas próximas semanas essa proposta do Programa do Desenvolvimento Integrado de Alcântara seja aprovada, vem um decreto e vamos continuar realizando cada vez mais para a melhoria da cidade de Alcântara para todos nós. Excelente, excelente. Você vê que, para quem está nos ouvindo aí, aliás, queria agradecer muito, você vê que isso é um trabalho integrado, realmente. Não dá para um ministério fazer tudo, não teria condições de fazer isso. Então, essa possibilidade. E isso, no governo Jair Bolsonaro, a gente tem uma situação que é a seguinte: todos os ministros, nós trabalhamos em perfeita sintonia. Isso é importante, porque imagina se cada ministério fosse de um partido, trabalhando para um lado, sem conversar um com o outro. Para fazer com que uma coisa dessa funcionasse, seria uma coisa praticamente impossível. Mas, nesse caso, está aí mais uma convergência interessante, a gente consegue trazer esse conjunto de ações com precisão, com planejamento, de forma que a gente tenha os melhores resultados, com os custos menores, e isso tudo é a ideia dessa conversa geral, de preparar esses planos,
lembrar que a gente sempre vai envolver também, né? Às vezes o pessoal perguntava durante as sessões na Câmara ou no Senado, né? E as populações locais, então, lógico que eles vão ser ouvidos, isso faz parte, né? E é importante ouvi-los, né? Porque eles moram ali, eles são um ente extremamente importante, interessado nisso, então tem que ser ouvido, né? Para fazer com que as coisas funcionem. Eu tenho certeza que, como o senador falou, daqui a algum tempo, né, e isso precisa se criar essa cultura local de falar assim, essa base é minha, né, isso aqui faz parte do meu ganha-pão, é aqui que eu, meu filho trabalha lá dentro, né, eu tenho uma empresa que faz uma coisa que trabalha junto, então essa construção de infraestrutura local, utilizando mão de obra local, utilizando conhecimento local, lógico que exige educação, exige educação profissionalizante, exige universidades, etc., mas tudo isso vai sendo construído, né? É uma coisa que não é feita assim, mas certamente precisa ter um ponto de partida. E a melhor maneira de se fazer isso é ter um planejamento, e esse planejamento feito em conjunto, né? Queria aproveitar, né, falando desse planejamento, já que o Moura falou aí das necessidades das empresas também, perguntar para o senador como é que está a Zema, né? E como que isso, só para explicar um pouquinho mais para o pessoal, como que isso pode ajudar o Centro Espacial de Alcântara e o desenvolvimento econômico e social da região também. Olha, ministro, a Zema, nós andamos com o projeto da Zema no Senado, andou bem e tal, mas eu resolvi adotar uma outra estratégia. Eu fiz com uma água, a água não briga com o obstáculo, ela simplesmente o contorna. É difícil aprovar um projeto no país só para um estado, que é, no caso, o Maranhão. Apesar de que a gente sabe que o Porto de Itaqui, ele apenas está no Maranhão. Ele é do Brasil, do mundo. É como a base de Alcântara, apenas está no Maranhão. Ela é do Brasil, do mundo. Então, a gente tem que buscar uma forma disso acontecer e não ficar só no discurso de que aprovou no Senado, a Câmara, não sei o quê e tal. Eu estive com o presidente Rodrigo Maia na terça-feira aqui em Brasília. Ele foi ao Senado para receber o ministro Guedes, que foi entregar a proposta da reforma tributária, uma parte dela, para nós. Eu sou o presidente da comissão da reforma tributária. Lá eu disse ao Rodrigo Maia que gostaria de falar com ele, ele me convidou para almoçar na casa dele no dia seguinte. Estive lá almoçando na casa dele na terça-feira. Levei a ele dois assuntos do Maranhão. Um deles é exatamente o projeto que nós discutimos com a equipe do Guedes durante o ano passado inteiro, que é o novo marco legal das ZPEs, onde a Zema está dentro desse contexto. Então, não é mais só sobre a Zema, é sobre todas as zonas de processamento de exportação, todas no Brasil. A Zema vai estar lá no contexto, lá dentro. Ok, esse projeto ele está no ponto de ser votado na Câmara, depende de ser pautado. Além do projeto que já existe, saiu do Senado, foi para a Câmara, passou nas comissões, apresentaremos uma emenda substitutiva para o relator, que é o deputado Júlio, lá do Piauí, e aí vota no plenário da Câmara, remotamente, vai para o Senado, lá no Senado é rápido, a gente vota. Pronto. Temos um novo marco legal das EPS no Brasil, que foi o passo inicial que o Deng Xiaoping, quando assumiu o poder na China depois do Mao Tse-Tung, que ele fez, ele criou 4 ZPEs na China. Hoje tem dezenas. Colômbia, bem aqui, tem uma centena de ZPEs. Como é que o Brasil, um país desse tamanho, continental, ele é fechado para o mundo, no comércio exterior? O Brasil só tem 11,5% das exportações no PIB, contra 29,5% da média mundial. Nós temos que melhorar isso. Ok. A outra alternativa é uma medida provisória feita pelo presidente Bolsonaro, que eu fiz também uma emenda. Então, tem dois caminhos, projeto de lei e a medida provisória. Esse é, do ponto de vista legislativo, o histórico da Zema. A Zema, portanto, está dentro de um conjunto de propostas para o Brasil inteiro. E eu queria aproveitar, ministro, para poder, além da Zema, dizer assim a todos aqueles que estão nos ouvindo, importante a gente destacar o ganho disso, porque parece assim uma coisa meio que muito distante e tal, base de Alcântara, lá longe, as pessoas, Maranhão,
tem 1 milhão de Bolsa Família. Um milhão de Bolsa Família. Durante os 4 meses da pandemia, de março a junho, 30 de junho, o presidente da República destinou ao Estado do Maranhão mais de 6 bilhões de reais. Eu acompanhei isso aqui todos os dias, o dia todo. Só para o auxílio emergencial é 4 bilhões e 900 milhões desses 6 bilhões. Não me alegra dizer isso. Tem tanto por quê? Por causa da quantidade de pessoas necessitadas no Maranhão. Então, veja, nós precisamos assim, industrializar o Maranhão. Aí eu quero dizer que nós estamos trabalhando, quero pedir muito o apoio do ministro Marcos Pontes, trabalhando junto ao Ministério da Defesa para a gente fazer um colégio militar, se não em Alcântara, mas em São Luís, que é a mesma coisa, vão estar integrados completamente. Um colégio militar que possa ter a presença das três forças, inclusive, a aeronáutica, o exército e a marinha. São Luís tem a possibilidade de ser, no futuro, a sede da segunda esquadra da Marinha Brasileira. Estudos técnicos já demonstram isso. Mas nós também estamos, amanhã, vou lá com o embaixador americano, nós pedimos a ele, há uns 3 meses atrás, respiradores para o Brasil, do governo americano, já mandou, pegamos até uma parte deles, foi para o Maranhão, e hospital de campanha, e que já foi também autorizado. E nós estamos pedindo que a gente faça, o governo americano possa prestigiar Alcântara com um hospital, não é de campanha, um hospital para Alcântara. O embaixador ficou muito sensível, amanhã vou reforçar esse pedido. Além disso, eu queria também colocar no seu radar a possibilidade de termos em São Luís um biomuseu. Eu sei que a base de Alcântara vai se transformar com São Luís numa atividade turística extraordinária. Aí a gente está trabalhando, porque o Maranhão tem muita biodiversidade, a gente está trabalhando na perspectiva de um biomuseu, que é o museu do ar, da terra e do mar. Sei que os Estados Unidos podem ajudar com isso e querem, gostam disso, a NASA, museu e tal. Depois eu vou lhe levar essa ideia. Nós também estamos trabalhando, ministro, para aprovar o projeto que cria o fundo de exploração econômica da base de Alcântara. Não pode se falar de royalty. Então, eu apresentei um projeto, já falei com o presidente Bolsonaro, ele está sabendo disso, eu disse, vem cá, quem é que tem que ter bônus, em primeiro lugar? É quem mora em Alcântara, é do Maranhão. Então, nós estamos criando um fundo da exploração econômica de Alcântara, que vai pegar, a gente vai definir os valores, se é 1%, se é 2%, se é 3%. A estimativa é que quando a base estiver bombando, lá tenha 10 bilhões de dólares por ano. 10 bilhões dá 40 bilhões de reais, 50 bilhões de reais. Nós estamos falando 1%, se for 1%, 500 milhões de reais. Então, a gente está dividindo, 20% é para desse dinheiro do fundo, 20% vai para o patrimônio material e imaterial. Como o presidente Carlos falou, Alcântara tem que proteger o seu acervo histórico. E não é só de Alcântara, é do Maranhão. 30% para as comunidades vulneráveis de Alcântara e do Maranhão, quilombolas, quebradeiros de coco, indígenas, assentados, etc. E 50% para infraestrutura desse dinheiro que vai ser da exploração econômica. Eu também quero pedir seu apoio para a aprovação desse projeto. Nós queremos aqui aproveitar a oportunidade e dizer que sexta-feira retrasada eu estive em Imperatriz com a ministra Damares. E essas comunidades vulneráveis estão vinculadas ao ministério dela, Ministério da Família. E nós pedimos cestas básicas para as comunidades indígenas, quilombolas e quebradeiras de coco. De tal modo que eu espero, em breve, poder fazer chegar em Alcântara, para toda a comunidade quilombola, milhares e milhares de cestas básicas, para atenuar as dificuldades que os maranhenses vivem nesse momento de pandemia. Esse é apenas um comunicado que eu estou fazendo. Ao mesmo tempo, eu quero dizer que a chegada da base de Alcântara
Vocês imaginam que a NASA está no Maranhão? Vocês imaginam qual é a qualidade da internet que vai ter? Vocês acham que os Estados Unidos vão operar com a internet da TIM, da Oi, da Claro e da Vivo? Claro que não. É possível a gente ter um cabo submarino puxando de Fortaleza. Com isso, a gente vai ter internet de muita velocidade. Claro que tem a perspectiva já do 5G. Mas eu quero dizer que são muitos ganhos. E eu não quero me estender muito. Apenas dizer o seguinte. Mais o seguinte. Se vai ter a base de Alcântara, já é uma realidade, ministro. É lógico que vai ter que fazer um porto em Alcântara. Um porto para receber grandes cargas. Uma turbina e etc, etc. Alcântara não tem porto. Tem um projeto, que é até de uns portugueses, para fazer um porto em Alcântara. 10 bilhões de reais. Ora, mas aonde é que já se viu um porto que não esteja ligado a uma ferrovia? Ou uma ferrovia a um porto? Tem que ter a ferrovia. Alcântara não tem ferrovia. Em São Luís tem 3. Ferrovia Norte-Sul, Ferrovia Carajás e a Ferrovia Transnordestina. Aí, se você for fazer um ramal ferroviário para chegar em Alcântara, vai ter que sair de Alto Alegre do Pindaré para chegar em Alcântara. Aí é mais 5 bilhões de investimento. Então, se você tem uma conta de 15 bilhões, a pergunta que a gente faz é o seguinte: quanto custa uma ponte ligando Alcântara a São Luís, ao complexo do Itaqui? Essa ponte tem 13 quilômetros, aproximadamente. Qual é a referência que se tem atualmente? É a ponte de Salvador e Itaparica. Mesmo tamanho, 13 quilômetros. Quem está fazendo? Os chineses. É capital privado. O governo entra com uma parte. E aí, nós estamos fazendo, buscando meios para poder botar dinheiro no orçamento para o ano que vem. Já estamos trabalhando na batimetria e na sondagem para poder fazer o projeto da ponte. Essa será uma ponte rodoferroviária, para rodovia e ferrovia. Então, nós estamos pegando o porto e a ferrovia e levando até Alcântara. Desta maneira, a gente vai poder, com o novo aeroporto de Alcântara, que vai ser também civil, um aeroporto que vai ter 3 mil metros de pista, claro que Alcântara vai ser um bairro de São Luís. Hoje é uma dificuldade para você chegar e sair, tem que ser embarcado. Mas com a ponte, não. É muito rápido. É mais rápido eu sair de Brasília, descer em Alcântara e de Alcântara ir para o meu apartamento em São Luís do que eu descer onde é o aeroporto hoje. Bom, o que se pode fazer com o atual aeroporto quando a ponte estiver pronta? Nós estamos falando de coisa de médio prazo, claro. Esse aeroporto ele pode ser desativado de São Luís e ele pode ser o aeroporto da região metropolitana, de onde Alcântara faz parte, ele pode ser o aeroporto da região metropolitana em Alcântara. E aí o governo federal tem esse ativo enorme, que é esse terreno gigantesco dentro da cidade de São Luís. Que a empresa que vai fazer, que ganhar a licitação, pode até, na troca de ativo, também se interessar por a área do aeroporto, porque com a Zema e com a base de Alcântara vai ter necessidade de muito empreendimento imobiliário. Eu estou muito animado, ministro. Você vê que eu fui longe aqui. Eu fui falar de uma ponte, que é um sonho, não é delírio, não, é um sonho. A ponte custa 5 bilhões de reais, a ponte de Salvador, 5 bilhões. Ora, se o porto mais a ferrovia custa 15, por que não trabalhar na possibilidade de fazer a ponte rodoferroviária? E você estará ligando, não é a capital do estado mais pobre e a região mais pobre do estado, não é isso. Isso não se viabiliza. Nós estamos ligando dois ativos extraordinários. O complexo portuário do Itaqui, com a zona de exportação, e a base de Alcântara. Mas estaremos também ligando a capital de São Luís com a capital do Pará, o Belém. E o norte com o nordeste, brasileiro. Tira São Luís. São Luís é ilhado. É fim de linha. Isso é extraordinário para o Maranhão, para o Brasil, para Alcântara, para São Luís, para todos. Eu sou um maranhense brasileiro, do Maranhão, que conheço bem o meu estado, graças a Deus. Da minha geração não tem quem conheça mais do que eu. Pode até conhecer igual, mas não conhece mais do que eu. E sou muito animado. Eu sei que para poder a gente tirar esse estado do atoleiro, nós temos que
Preparar o Maranhão significa dotá-lo de infraestrutura para poder ter produção e preparar o maranhense. Preparar o maranhense significa capacitá-lo, porque se nós não capacitarmos o maranhense, ele vai ter emprego de vigia, de cozinheiro, de motorista e tal. Não pode. É isso que o governo do estado tinha que estar preocupado, que a prefeitura municipal tinha que estar preocupada. Capacitar, estou falando no hospital, no colégio militar, não é à toa, não. É para capacitar o maranhense, tá certo? Capacitar o maranhense. O maranhense é capaz, mas ele não é capacitado. Nós não estamos falando de uma indústria automobilística. Se fosse, já era muita coisa. Nós estamos falando de uma indústria aeroespacial. Portanto, nós temos que capacitar o maranhense para ele estar integrado no processo de desenvolvimento. Isso. Olha, dá para ver, senador, que realmente as possibilidades são muito grandes. Né? A gente vê a amplitude das possibilidades que vão desde os serviços de base, vamos chamar assim, para o funcionamento do sistema, até os serviços que vão assessorar tudo isso, que a gente fala de quando começa a operar alguma coisa. Você tem redes de hotéis, restaurantes. Lembrando que a região também é maravilhosa para turismo e outras oportunidades. Tem toda essa parte logística, né? Tudo isso faz parte desse plano a ser desenvolvido, né, esse ano, com esse partindo desse plano de desenvolvimento integrado. Mas também nós tivemos há pouco tempo já, a gente tem que buscar também os clientes, né? Tem que pensar nas empresas comerciais, lembrando que é um centro comercial. Então, são empresas de foguetes, empresas de satélites, outras empresas que querem participar, e a agência espacial também fez há pouco tempo uma chamada. Queria que o Moura falasse um pouquinho a respeito dessa chamada e como é que está indo. Pois é, ministro. Todo esse trabalho que foi feito ano passado, quando da assinatura do Acordo de Salvaguardas, o senador Roberto Rocha estava lá em Washington, nós percebemos esse interesse muito forte dos industriais, tanto brasileiros quanto americanos, essa expectativa quanto ao Acordo de Salvaguardas, mas não era só de empresas americanas, empresas europeias, asiáticas, diversas empresas nos procuraram e vinham, digamos assim, flertando com o Brasil na expectativa de que esse acordo fosse assinado. Depois que ele foi assinado, aí sim criou-se aquela expectativa mais forte. Bom, agora que tem um acordo, como é que eu posso fazer? Né? Então, foi feito um acordo de cooperação entre a Agência Espacial Brasileira e o Comando da Aeronáutica para que nós pudéssemos viabilizar o início dessas operações não militares na região de Alcântara. Vamos lembrar que, diferentemente de outros espaçoportos pelo mundo, não existe hoje uma empresa, seja pública ou privada, que opere em Alcântara. Hoje ela é gerida por uma organização militar. Então, né, enquanto a gente vive essa realidade, o que foi estabelecido é o seguinte: a aeronáutica vai fazer os contratos para prestação de serviços, mas essa fase inicial de receber as propostas das empresas, verificar os requisitos, fazer, digamos assim, a primeira abordagem, o front-end para as operações, está sendo feita pela Agência Espacial Brasileira. E depois que já fica definido, então, o que a empresa precisa, se é viável ou não, nós separamos as atividades em duas: a parte de contratação dos serviços fica com a aeronáutica e a Agência Espacial Brasileira vai fazer, então, as verificações de segurança, licenciamento da empresa, que é o papel institucional da agência. Nós lançamos, no dia 25 de maio, uma chamada pública de âmbito internacional, convidando, abrindo, então, a oportunidade para que essas empresas, então, formalizassem qual a proposta que elas têm para utilizar Alcântara, usando aquela área que já existe lá, gerida pela aeronáutica. Nós vimos a foto agora há pouco, né, o setor de preparação e lançamento. Então, nessa fase inicial, as empresas podem apresentar seus projetos para fazer lançamentos de Alcântara de veículos chamados de pequeno porte ou até médio porte, usando as instalações já existentes, ou o próprio aeroporto de Alcântara para aqueles que operam utilizando foguetes que são lançados da barriga de uma aeronave. Nossa expectativa é de que cerca de 6 a 10 empresas se candidatassem, e ontem nós já completamos o número de 10 empresas inscritas, né, inclusive empresas brasileiras, e agora nós vamos fechar as inscrições nessa primeira fase, agora no dia 31 de julho, e nós vamos agora passar para esse segundo trabalho, que é realmente de colher toda a documentação,
vamos fazer o licenciamento das empresas que se qualificarem e a aeronáutica vai cuidar da parte contratual. Mas eu queria até aproveitar o gancho, o senador falou de ponte, né? Lembrar que o nome Alcântara vem lá do árabe, significa a ponte, uma boa coincidência, né? Temos o ministro Pontes, né? Tá tudo convergindo. Mas tanto o senador quanto o ministro são muito focados em educação e é um diferencial muito grande da região do nosso Maranhão. Nossa, temos aí em São Luís, né, nossa Atenas brasileira, temos Universidade Estadual, temos a Universidade Federal, um dos poucos cursos de engenharia aeroespacial que existe no Brasil está aí, na nossa Universidade Federal. Temos um curso de pós-graduação na área de engenharia aeroespacial feito em rede, que pega as duas universidades públicas do Maranhão, mais a de Pernambuco, mais a do Rio Grande do Norte. Então, são pouquíssimos lugares no mundo que têm esse apoio da academia, né? E já em Alcântara, nós temos coisas acontecendo. O Instituto Federal do Maranhão, ele tem um campus em Alcântara que surgiu justamente por causa dessa indução, essa demanda de formação de mão de obra qualificada. Então, é sempre bom destacar isso, porque quando a gente fala de empregos, de novos negócios, nós não estamos falando só de serviços mais simples, nós estamos falando de desenvolver mão de obra qualificada. E, para isso, precisamos das nossas universidades, nossos institutos de qualificação técnica e também a parte de direito espacial. Eu acabei de ver uma pergunta aí do doutor Ian Grossman, ele perguntando, e a Lei Geral de Atividades Espaciais, qual a importância dela? É muito importante, porque o mundo está se organizando para que todos os países respeitem uma série de condições, então o Brasil vai mandar para o Congresso em breve uma Lei Geral de Atividades Espaciais, que vai ser o nosso marco legal para isso, e nessa lei, inclusive, haverá algumas questões que dizem respeito a questões tributárias, a todo aquele conjunto de medidas que podem dar segurança jurídica para que as empresas, não só brasileiras como estrangeiras, queiram investir na região. Então, é um trabalho muito grande, né, de muito complexo, mas que envolve não só a parte do executivo, mas o legislativo, e para isso a gente precisa da ajuda dos nossos senadores, dos nossos deputados, para juntar esforços e nós podermos crescer juntos. Muito bem. Grande, Moura, obrigado. Obrigado pelas respostas. E enquanto você falava que realmente a parte de educação, a pessoa às vezes fala que eu sou um pouco obcecado por educação, mas é porque realmente, se a gente quiser desenvolver alguma coisa, a gente vai precisar de pessoal qualificado, a gente vai precisar fazer desde a educação básica, que como o nome diz, é essencial por tudo, passando pela educação profissionalizante, né? Eu fiz cursos de profissionalizantes, na minha época eu fazia, tinha ensino médio e profissionalizantes junto. Para mim foi extremamente importante, eu tenho certeza que para todos os jovens do Brasil, em especial nessa região, com as possibilidades que tem, os cursos profissionalizantes vão ter uma função extremamente importante e, lógico, né, toda a parte de para formar também em ensino superior, tecnólogos, engenheiros, aliás, pega uma coisa também, que às vezes, quando a gente fala de estar falando de centro, a gente está falando de tecnologia, às vezes o pessoal esquece que existem outras, né, outras áreas de conhecimento também, todas elas são importantes. Né? Quando a gente fala isso, então, um centro espacial, ele abriga profissionais de todas as áreas. Na área de humanas, na área de biológicas, de exatas, todas as áreas são importantes para o desenvolvimento. Então, isso é uma coisa importante ressaltar aqui também. E eu queria colocar aí para o Moura, né? Vamos ver, Moura, só uma pergunta rápida aí para você, né, que nosso tempo está acabando aqui também já. Uma pergunta rápida para você, meio assim, sai da cabeça aqui agora. Se colocando no lugar de um jovem, imagina que você é um jovem de 15 anos, né? Adolescente, lá morando em Alcântara, né? Qual o conselho que você dá para esse jovem? Né, para ele pensar no seu futuro, tendo em vista tudo que você conhece sobre o projeto e assim por diante. O que você falaria para esse jovem? Ministro, eu tenho a felicidade de conhecer diversos jovens em São Luís, até a minha afilhada Flaviane, que se formou recentemente aí,
como professora, ela é do povoado do Manival, então saiu do povoado, estudou em Alcântara. Eu tenho o caso do Pinheirinho, que foi nosso engraxate, um garotinho engraxate lá na época da construção, se formou em música na Federal do Maranhão. Hoje ele é professor em Alcântara, ele dá aula também como voluntário na escolinha da aeronáutica lá. Então, assim, nós temos vários exemplos de pessoas que aproveitaram as oportunidades. Então, digamos, conselho eu não daria, eu diria assim, qual é o exemplo que a gente tem? São de todos esses jovens que aproveitaram a oportunidade, seja fazendo serviço militar em Alcântara, seja estudando em outras escolas, seja estudando no IFMA, que primeiro, eles se dediquem, que estudem, né? Essa questão agora da pandemia está mostrando a todos que mesmo com adversidades da presença física, nós temos uma infinidade de materiais disponíveis por acesso remoto que nos permitem estudar. Então, vamos estudar com os livros, vamos recorrer aos bons exemplos. Nós temos o caso lá do grande Leitão, que sempre formou jovens lá em Alcântara, estimulou-os a fazer os concursos para poder progredir na carreira, seja militar ou civil. Então, o importante é isso daí, é nós nos motivarmos, nós precisamos estudar. É, como o ministro falou, não é só estudar para engenheiro, não é só estudar matemática ou física, a área de humanas precisa de muita formação boa. Nós temos a área de direito espacial. Eu, quando estive lá na UFMA, visitando as instalações, conversando com o pessoal da reitoria, o curso de engenharia aeroespacial, conversei também com alguns professores da área de direito, eles estão preocupados também com a questão de direito espacial. Então, existe mercado para todos. Você pode, por exemplo, se dedicar às questões de logística e de transporte, mas você pode se dedicar também às questões de logística, de como fazer negócios internacionais. O senador mostrou bem, uma zona de produção para exportação, ela precisa que as pessoas entendam de relações internacionais, de comércio exterior, de línguas. Então, qualquer que seja a qualificação que você, jovem, vá buscar, procure fazer bem feito. Qualifique-se, informe-se, mantenha-se atualizado e eu tenho certeza que seja alguma coisa estritamente na área espacial ou uma coisa em apoio à área espacial, você vai crescer e todos nós vamos crescer juntos. Não tem outro caminho senão estudar. Muito bem. Valeu, Moura, pô, obrigado. Obrigado. Agora, para o senador, eu queria perguntar o seguinte: a mesma ideia de pergunta, mas para aquele empreendedor, aquela pessoa que gosta de empreender, aquela pessoa que gosta de. Que tem lá o sonho de abrir a sua empresa, etc. Lembrando que nós temos no Ministério, então, www.mctic.gov.br, uma série de oportunidades ali para aqueles que querem empreender também lá na Secretaria de Empreendedorismo e Inovações. Então, dá uma olhada lá para não perder oportunidades, que tem muita coisa acontecendo com financiamentos de projetos pela FINEP, financiamentos por outros meios. Hoje nós tivemos uma reunião muito interessante sobre Blended Finance, né, que é um conjunto de meios de financiamento para justamente apoiar o crescimento de novas empresas. Mas, senador, do ponto de vista do empreendedor, assim, o que o senhor aconselha para os nossos jovens? Não precisa nem ser jovem, né? Precisa ser aquela pessoa que está com vontade de empreender, né, em Alcântara, né? O que o senhor aconselha para essas pessoas? Olha, ministro, o Maranhão necessita muito dessa injeção de ânimo, desse despertar que tem, que provoca esse sentimento de empreendedorismo. O Maranhão, por ser um estado que tem muitas riquezas naturais, qualquer 500 metros que você anda, você vai encontrar água à vontade. O Maranhão tem 12 bacias hidrográficas, tem 60% das águas interiores do Nordeste. Isso é bom por um lado, mas isso também cria um ambiente de fácil dominação política. Agora o Maranhão está sendo descoberto. Descoberto pelo Brasil e pelo mundo. Nós acabamos de dizer e repito, só conheço forma de libertar um cidadão, uma pessoa, com produção e conhecimento. Conhecimento, para mim, vai além do português e matemática, medido pelo INDEB. Envolve também ciência e tecnologia, que é o ministério, o seu ministério. É fundamental para a atividade humana, para a economia. Eu sou muito tranquilo. Eu acho que o Maranhão tem que ter mais acesso a crédito. Nós temos um banco de fomento, que é o BNB,
que opera o recurso do Fundo Constitucional do FNE. Mas o Maranhão, como disse, é o único estado do Nordeste que tem 2/3 de sua área no bioma amazônico, sujeito a inúmeras restrições, como reserva legal de 80%. Alcântara faz parte da Amazônia Legal, São Luís também faz parte. Então, nós estamos, e esse foi o segundo ponto da minha conversa com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, prestes a aprovar um projeto fundamental para o desenvolvimento do Maranhão, que é incluir o Maranhão no FNO, que é o Fundo Constitucional do Norte. O Maranhão tem o BASA, mas não tem FNO. Então, o Maranhão passa a ter 2 bancos de fomento, de fundo condicional. Isso é muito bom, porque o maior banco de microcrédito do Ocidente é o Banco do Nordeste. Nós vamos também fazer microcrédito com o BASA. Então, eu acho que vai chegar muitas e muitas oportunidades. Mas essas oportunidades, elas não vêm sem a injeção na economia. É assim na nossa casa, na minha, na sua, qualquer lugar. Se você tem um salário de 10 mil reais, você pode oferecer uma condição social para a sua família. Plano de saúde, uma escola assim, assado e tal. Se esse salário passar para 30 mil, você vai poder oferecer mais condições sociais. Mais saúde de qualidade, mais educação de qualidade, mais lazer, etc. Mas se seu salário de 10 mil reais for para mil reais, você vai perder as condições sociais que você tem. Então, como é que é diferente na casa dos outros? Se na nossa casa é assim, na casa de todo mundo é assim, do planeta inteiro. Na hora que a base estiver funcionando, as pessoas vão ter mais renda. Renda. E vai melhorar muito a qualidade de vida. Eu tenho, assim, absoluta clareza. Eu queria, ministro, aproveitar também, eu não me vejo assim como um pidão, não, mas eu estou pedindo para quem mais precisa, mais do que eu, do que você, do que o Carlos, que são as pessoas que estão lá em Alcântara, estão lá no interior do Maranhão. Eu pedi que a gente levasse 2 dessalinizadores, um para Alcântara, como disse, na beira do mar, dessalinizador. Está lá no seu ministério esse processo para liberar um para Alcântara e um para Viana. Inclusive a rádio de Viana e a televisão também estão transmitindo essa nossa live. São dezenas de emissoras de rádio, televisão e de blogs, prestigiando esse bate-papo, essa conversa de interesse de todos. E em relação ao IFMA, quando tive durante a discussão do Acordo de Salvaguarda, eu fui no IFMA, fizemos uma audiência pública lá. E eu vi que o IFMA de Alcântara é muito acanhado. Nós, inclusive, já arrumamos recursos para ampliar e reformar o IFMA de Alcântara. E a UFMA, Universidade Federal do Maranhão, também. Eu tenho tratado com o reitor Natalino Salgado. De modo que nós queremos, assim, fazer um convite a você que está nos assistindo. Conheça mais o projeto da Zema. É só você entrar no site zema.ma. Esse MA, ministro, as pessoas pensam que é do Maranhão. Não é. É porque quando eu cheguei no Senado, tem 5 anos, a gente fez um vídeo. Vocês vão assistir o vídeo que está lá. A gente já fala da Zema e de Alcântara, há 5 anos atrás, 6 anos atrás. O presidente Bolsonaro nem sonhava ainda de ser presidente. E a gente estava tentando ligar esses dois ativos. Aí a Zema não é Maranhão, MA não é Maranhão, porque não tem domínio do Estado. Tem assim, ma.gov.br, mas é público. MA é de Marrocos. Eu fui buscar esse domínio para facilitar a informação e o conhecimento. Porque Zema, hoje, é o governador de Minas. Ele tem um grupo empresarial com todos os domínios dele. Zema.com.br, .net, .com e tal. Então, entre lá e veja Zema.ma. Tem um vídeo que explica exatamente a importância da base de Alcântara e da zona de exportação do Maranhão. E é importante você conhecer, criticar, compartilhar. E convido também, ministro, você e o Carlos, para conhecer mais sobre o projeto da zona de exportação do Maranhão desse site. 100%, 100%. Gente, o tempo passou muito rápido aqui. Eu queria mandar um abraço a todos aqueles que nos acompanharam, né, os internautas que nos acompanharam. Um abraço especial aí para a Nicolinha. Ela tem 7 anos e ela sempre acompanha a gente. Ela é super conhecedora de astronomia, né? Se conversar com ela, você vai ficar impressionado. Parabéns aí. É aquela
tem um futuro brilhante, né? Baseado em conhecimento. E isso é muito importante. Nossa mascotinha espacial. É, exatamente. Ela sabe tudo de astronomia, né? Com 7 aninhos. Então, obrigado aí, Nicolinha. Né? Obrigado a todos aqueles que estão nos acompanhando, que nos acompanharam. Queria pedir, então, começar pelo Moura, para fazer as suas considerações finais, né? E depois a gente termina com o senador. Ok, ministro, senador, um privilégio estar aqui com os senhores, um privilégio ver as mensagens chegando de diversas regiões do nosso Maranhão, aí da Baixada e do Brasil todo. Nós percebemos que existe agora um entendimento de que nós temos uma oportunidade. O senador falou bem, nós temos uma joia nas mãos e precisamos saber aproveitá-la para o bem de todos nós. Então, nós queremos acertar, nós queremos levar desenvolvimento socioeconômico para todos, nós queremos crescer juntos. E só vai ser bom se for dessa forma, se todos nós ganharmos com o privilégio. Provavelmente aqueles que viveram lá os velhos tempos de São Luís, quando estava chegando o Alumar, a Eletronorte, a Vale do Rio Doce na época, devem ter se questionado muito, vai ser bom, vai ser ruim? Bom, o progresso sempre tem os seus custos, mas sem dúvida hoje a região de São Luís é muito mais desenvolvida, né? Existe muito mais qualidade de vida, porque houve realmente investimento, houve oportunidade, houve renda, houve, né, iniciativa privada, e é isso que a gente quer para todos nós, que o Brasil cresça para o mundo, cresça para o espaço, e que Alcântara seja essa nossa porta para o espaço. Nós temos certeza que vamos fazer muito juntos. Muito obrigado. Obrigado, Moura. Obrigado, Moura. Senador, para suas considerações finais. Muito bem, ministro. Muito obrigado. Obrigado, Carlos, presidente da nossa agência espacial. Eu quero agradecer muito o privilégio da audiência de tantas pessoas do Maranhão e de fora do Maranhão, de fora do Brasil. Agradecer aqui os blogs que foram mencionados pelo ministro, blog do Neto Eba, blog do Valnei Batista, de Lago da Pedra, blog do Portal Codó Notícias, blog do Ricardo Santos, de São Luís, do Luiz Cardoso, de São Luís também, as emissoras de TV, TV Cidade de Caxias, TV Cidade de Viana, e cobre a Baixada Maranhense também, TV Maracu, de Viana e Baixada Maranhense, TV Record de Bacabal, TV Açucena de Balsas, TV Capital de Balsas. Vejo que a gente está de norte a sul, leste a oeste do estado, a participação muito ativa das pessoas. As emissoras de rádio, Rádio Maracu FM, Rádio Maracu AM, Rádio Cultura FM, Rádio Alternativa e dezenas de outras emissoras espalhadas pelo Maranhão que acompanham. Eu fiz questão de divulgar o máximo possível essa live, para poder isso ser uma coisa de todos, não é só de Alcântara, não é só da Baixada. Isso é uma joia que nós temos. E a gente tem que cuidar dela muito bem. E eu tenho feito a minha parte. Eu quero, portanto, agradecer a Deus o privilégio de viver esse momento, de ajudar a libertar o Maranhão, de ajudar a tornar o Maranhão um estado melhor para se morar, porque o Maranhão, infelizmente, além de campeão de exclusão social, é também o campeão de expulsão social, porque por falta de oportunidades, as pessoas são obrigadas a ir embora do Maranhão. Nós queremos trazer esses mais de 1 milhão de maranhenses que estão espalhados pelo Brasil, sobretudo na Amazônia e sobretudo em São Paulo e Brasília, de volta para o nosso estado, no seio das suas famílias. Mas para isso a gente tem que criar as condições de uma vida melhor. E é isso que nós estamos fazendo. Muito obrigado, ministro, muito obrigado, Carlos, muito obrigado a todos. Boa noite, fique com Deus e até uma próxima oportunidade. Obrigado, senador, obrigado, Carlos, obrigado a todos aqueles que nos acompanharam aí ao longo dessa 1h30, né? Passa rápido aqui, mas dizer da satisfação de ter um ministério que participa ativamente num projeto tão importante para o país, um projeto tão importante para o desenvolvimento econômico, social, como o senador falou. Não é só dessa região, é do país como um todo, né? E quem sabe agora, né? Eu tenho certeza que com todos as possibilidades que nós temos para frente, aquela menininha que me falou que quer ser dentista, ela vai ter a sua chance de realmente ter sucesso na sua carreira, né? Realizar o seu sonho. É isso que a gente quer para todos esses jovens. E aí só uma última notícia aqui, no meio de tanta notícia boa, tem uma notícia aqui que não é tão boa, mas é bom divulgar aqui também já. Eu fiz o exame de Covid ontem, razão pela qual estou fazendo aqui isso hoje, já estava com sensação um pouco de gripe,
Então, eu fiz o exame de Covid ontem, agora veio o resultado e deu positivo. Então, eu vou permanecer trabalhando, né, com isolamento e continuar a despachar normalmente com isolamento. Mas daí a gente vai tratar e tudo vai dar certo, se Deus quiser. Vou até entrar nos testes da nitazoxanida. Né, agora eu posso. Tá bom, gente? Um abraço a todos vocês. Né? Obrigado, senador. Obrigado, Moura. Obrigado a todos aqueles que nos acompanharam. Né? Uma boa noite a todos. Vejo vocês na semana que vem, se Deus quiser. Até lá. Tchau, tchau. Até logo.